Sobra, tá louco? Sobrar espaço pra quase mais um carro. Outro vai vir ali, ó. Sobra lugar ainda brincando. Tu é doido. Vai sobrar baú. Já tá em que vazão, dieselzinho. Encheu demais, o caminhão ficou inclinado. Vazão. Esse caminhão aqui foi alongado, né? Foi. É, né? Tá louco? Normalzinho. Normal. Não, mais não. Normalzinho é 8 e pouco, né? É? É, é alongado não, é uns 2 metros. Sorte que eu não abençoo, não, dá, porque o tempo. Tá chuvoso. Mas é bom, né? O cara se sente, tipo, tem tempo, né?
procurar carona, que daí domingo eu tenho que estar ali pra poder carregar os carros pra poder vir de novo. Daí domingo é meio complicado, né? Carona. Se fosse uma segunda-feira era mais de boa, mas domingo é complicadão. Vamos ver o que eu vou olhar. O patrão até tinha comentado de eu ir embora com o caminhão. Vai descarregar, ir embora com o caminhão e depois voltar, só que é muito longe. Então vai dar uns quase 500 km pra ir e voltar. Não vale a pena. Vamos mais pertinho. Vamos ver o que eu vou fazer. Eu tenho que os bonitos pra vender ar. Nós vamos arrochar aqui. Você tá doido. Tá gurizada, mas tá frio. Vocês não fazem ideia do tanto que tá frio. Meu Deus, essa noite mesmo eu passei frio, tia. A câmera caiu. Meu Deus. Eita, mãe. Olha os caros, nem mexeu. Ah, vamos ver se correu pra frente. Ontem eu dei uma friada por causa de um carro lazarento que olha. Minha mãe não correu. O pai é um piloto muito. Como é que se diz? Muito responsável, né? Você tá doido. Tá com esses pneus aqui. Nem mexe, né? Era pra mim estar lá já descarregando isso aqui, olha, eu tô aqui ainda, sei lá onde que eu tô. Já tô uns 300 km ainda pra chegar em Porto Alegre, meu Deus do céu. Caminhão desalinhou a dianteira, o cara tá levando até a baixa dele pra dar um pedal. O caminhão desalinhou a dianteira. Ai, meu joelho, ai. Eu! Tá. Ih, tá comendo todos os pneus tortos. Ué, louco.